E vamos para o que interessa, vamos que lá. É Tudo matar bem? A fome, né? Mas o Denilson vai fazer o quê? A salada. Não, a gente vai começar pela feijoada, que é o prato principal de hoje, com o Denilson na cozinha, a feijoada do Denilson. Denilson, esse é o Carlos, não sei se você conhece. Não, Denilson, aniversariante do dia, tá de aniversário. Parabéns. Hoje é dia de festa aqui na cozinha, é dia de festa no aqui na Band e é dia da feijoada do Denilson. Dia da feijoada do Denilson, show! Vamos... Primeira coisa, feijão preto, né? Feijão preto. E, gente, feijoada rende muito, então presta atenção na quantidade. Aqui eu fiz 700 gramas de feijão preto e rendeu feijoada para mais de 15 pessoas, tá? Você come bastante? Tá. Como no final de semana, bastante. Olha lá, então... Tem que durante ver o quanto que a pessoa come. É, mas você tá em forma, Denilson, você tá bem. Você manda a seguradinha, mas como bem. Ai, que bom. Bom, feijão a gente já sabe que tem que deixar de molho sempre, pelo menos por uma noite, tá? Dá pra deixar até 2 dias na geladeira, sempre trocar água pra tirar os gases do feijão, né? Muda o gosto do feijão, se for o feijão normalzinho, marronzinho lá, muda o gosto se fizer a feijoada com ele? Não. Tem alguma coisa a ver ou não? Não, não muda. Não, muda o gosto porque ele tem um gosto diferente, mas assim... Pode fazer, só que a feijoada clássica é com feijão preto. Eu gosto de fazer feijoada com feijão branco até. Ah, é? Eu acho deliciosa. Então, tudo pode, feijão gente. Branco eu nunca provei, não. Se você só tem o feijãozinho marrom na sua casa, pode fazer com vermelho, marrom, branco. Segue aqui. Então, o que eu tenho? Cozinhei o feijão na pressão por aproximadamente 1 hora. E aqui eu tenho 300 gramas de cada carne. Tem carne seca, tem lombo de porco, tem costelinha... E tem paio, tá? O paio deixa reservadinho. Essas carnes ficam de molho para tirar também o salgado delas. Troca a água por uma noite, pelo menos, e vai trocando essa água. Depois você pega essas carnes, que são bem gordurosas, e deixa ferver pelo menos 2, 3 vezes por uns 10 minutos. Troca a água de novo. Por quê? Para tirar a gordura e tirar o sal das carnes. Aí você vem para a panela. Ó, aqui, ó, só a colher, você que vai mexer aqui hoje, por favor. Isso aqui é a linguiça. É a linguiça, é o paio. Então, aqui a gente já dourou o paio, tá? E agora eu vou colocar... Quer colocar mais aqui, mais pertinho de você? Pronto. Que é assim, panelão. Você que tá chegando aqui agora, tem feijoada do Denilson, hein? É a cebola. Aqui a cebola picadinha, uma folha de louro. Pode ir mexendo. E eu não gosto de colocar azeite agora, porque já tem o óleo da linguiçinha e as carnes também são gordurosas, então não precisa. Aí isso o é alho picadinho. Ó, sua esposa vai ficar feliz se você fizer essa feijoada pra ela, viu? Ela vai chegar em casa, ela vai cobrar isso aí. Mozão tá assistindo em casa, será? Olha, hoje eu vou fazer ele levar uma marmitinha pra você, hein? Olha lá, quero ver se ele vai surpreender você na cozinha. Tem que deixar um pouco parado, deixa né? um pouquinho, põe o salzinho para agregar sabor. Aí. Cuidado com o sal na feijoada, tá? Aqui refogou, a gente coloca o feijão cozido com bastante caldo. Coloca as carnes que a gente já ferventou e uma laranja. É isso mesmo. A laranja ajuda a controlar a gordura e tira um pouco da gordura. Ela fica mais leve a feijoada se você usa uma laranja. Então, laranja nela. Aqui o feijão já cozido. E aí você colocaria agora as carnes. Tá vendo? As carnes aqui que a gente já ferveu. Então eu usei carne seca, lombo de porco, costelinha de porco, 300 gramas de cada e paio. Essas carnes salgadas tem que deixar de salgar. Então passa na água, troca a água, deixa de molho e troca de novo. Aí você dá uma ferventada umas 3 vezes na água para tirando o sal e depois cozinha tudo com o feijão. Fica maravilhoso. Olha aqui o cheirinho, ó. Essa aqui já tá pronta, tá? E agora a farofa de banana. Já fez farofa? Não. Gosta de banana? Gosto. Deixa essa aqui. Bom pra não dar cãibra. Olha lá, gente. Então acertei na farofa total.
E aqui mexe ou não? Aí mexe, mas pode mexer aqui agora. Pode mexer, mexe aí. Mexe aqui, né, não? Isso. E aí a gente deixa ferver, gente. Pode deixar ferver por pelo menos umas 2, 3, 4 horas até a carne ficar macia. E essa é a feijoada. Agora, se você quer fazer já essa feijoada do Denilson na sua casa, é só colocar a carne na pressão também, que vai ficar molinho, e você faz já pro almoço. Então, aqui... E aí, a cebola com a banana. Aqui a cebola com a banana, pode mexer. Denilson, por favor. Mexe, mexe. E agora tem farofa de banana pra você, ó. Algumas bananas da terra eu gosto, porque ela fica mais salgadinha. Óleo, né? Isso. Óleo. Então, refoga bem aí. E aí eu vou colocar aqui... Vai lá. Farinha de mandioca. Eu sou farofeira, eu gosto muito. Então, aqui mais ou menos 3 bananas, 200 gramas de farinha de mandioca, uma cebola picadinha, dá aquela misturada. É. E aí você que vai temperar essa farofa aqui, ó. Com sal e pimenta. E aí, no último, quando tirar do fogo, a gente coloca a salsinha também. E vai mexendo, tem que mexer. Mas não é hora do sal ainda não? Ainda não, ainda não. Sal sempre no final. Tá. Por quê? A gente poderia até colocar sal agora, mas você pode colocar no final de uma vez só. Tá. Só que quando eu coloquei a manteiga e dourei a banana, eu já coloco sempre uma pitadinha de sal, que se você coloca o sal na hora certa, o que acontece? Ele realça o sabor do alimento. Então ele não salga, ele realça o sabor e no final você dá aquela salgadinha. Enquanto você vai mexendo aí a farofa, a gente tem aqui um pouquinho de água, são 100 ml de água, 150 ml de vinagre, tá? A gente vai fazer um molhinho de pimenta delicioso. Você gosta de pimenta, Denilson? Gosto. Ó, então essa você pode fazer em casa, olha como fica bonitinho. Pode fazer em casa, pode colocar num potinho pra vender e dar de presente também. Essa pimentinha que eu vou ensinar agora. Ó que bonita a cor. Então vamos lá. 100 ml de água, 150 de vinagre, uma folha de louro, um dente de alho. Aqui são 80 gramas de açúcar. E pimenta dedo de moça picadinha. Se você gostar muito picante, você pode colocar a semente. Deixa ferver por 20 minutos, depois bate no liquidificador, ela fica assim. É muito cheirosa e fica perfeita para acompanhar a nossa feijoada de hoje. Coloca num vidrinho bonitinho. Aqui em São Paulo você encontra bem baratinho lá na rua Tabatinguera, que é atrás da Igreja da Sé. E você compra, vende ou presenteia. Então, molinho de pimenta perfeito para a feijoada do Denilson. Aí agora pode temperar. Tá. Sal e pimenta. Olha, gente, que ele leva jeito, hein? Olha lá. Acho que tá bom de sal. Salzinho, tá bom. Pimentinha. Muito bem. E você que tá chegando... Tem feijoada do Denilson. Tá bom, tem que provar pra ver se tá bom, na verdade. É, mais uma merretinha. É. Aí. Dá uma mexidinha, vou provar. Aí. Vamos ver o desafio aqui. Eu acho que eu coloquei muito sal, acho. Será? Acho. Vamos ver. Vem. A bananinha dá uma adocicada, vamos então. Ver. Você que manda. Tá bom? Tá? Ah, provadíssimo. Pode pôr mais um pouco de sal. Ah, então tá. Tá muito gostoso. Gente, farofa de banana é maravilhoso. E agora, com tudo pronto, é só montar o prato. Então, aqui a gente tem a feijoada com as carnes, arroz soltinho, que eu já ensinei vocês. Sempre uma quantidade de arroz para 2 de água. E farofinha do Denilson. Olha lá. Posso pôr uma pimentinha? Por favor. O toque que eu dei aqui foi o mais importante. Entendeu aí, né, Lacombe? Entendeu, né? Não, eu toca não deve ser teu jeito. O mais importante aqui, sem o sal, meu. Sem o sal não vai. Oh, e uma sal... cebolinha, faltou aqui a salsinha, ó. Pode pôr, Carlos, aniversariante do dia. Aí, muito bem, esse é pra você. Esse é o meu. Bom apetite. Eu ia providenciar 4 turcos pra ficar aí atrás de você, pra botar uma pressão. Ai, meu Deus. Mas não precisou. Vamos ver. Dá a nota. Silvio, eu vou pôr a pimentinha do ladinho pra você, que daí você vai misturando, tá? Veio uma pouquinho folhinha pra de mim. Folhinha. Aqui.
Olha, e fica perfeita essa feijoada com a nossa entrada de hoje, que já já tá na internet para você. Salada de couve com vinagrete de laranja. Eu vou colocar um pouquinho aqui para eles, porque eles merecem tudo. Olha lá, Silvia, eu sei que você gosta. A que pimentinha gostoso. Tá aí. Você põe alguma... Você põe pinga na feijoada? Não, mas é uma ótima pedida, Silvia. Coloca laranja e coloca pinga também. É, a Lena lá em casa põe pinga, fica gostoso. Mas eu achei que tá muito, assim, grosso, gostoso o caldo do feijão. Tá, Denilson? E ao mesmo tempo fica leve. O segredo foi o sal que eu coloquei. Olha lá. E a farofa tá boa também, gente. Dá uma nota pra farofa, Silvia.